Expulsa! A Globo é escarraçada do evento do Bolsonaro em Campinas pelos patriotas. Não somente a Globo, mas também tivemos esquerdistas vazando. Muito bom mesmo. Sejam todos bem-vindos. Eu sou o Fábio. Se você não deu o seu joinha, dê o seu joinha. Se você está chegando do nosso vídeo das 6 da manhã, lembrando que todos os dias agora nós temos 22 minutos com o Fábio. Todos os dias às 6 da manhã nós temos esse programa. Mas aqui o bicho pegou, então vamos logo sem muito lero-lero para mostrar para você o bicho pegando. Eu também quero mostrar uma outra coisa aqui que talvez muitos de vocês não tenham visto, tá? Isso aqui você vai rir. Claro, a hipocrisia do mundo. Mas vamos lá com o nosso querido Lisboa. Ele gravou uns esquerdistas doentes. Olha só isso aqui, pessoal. Olha isso. Vamos lá. E vai lá pro sul, lavar a casa do pessoal lá, lá que eles precisam de vocês. Beleza? Fica meu recado aí. Bom, boa tarde a todos os companheiros e companheiras. Estamos aqui, Metalúrgico Campinas e região, Frente Sindical Popular Socialista, e para dizer que esse genocida maldito, esse câncer do Brasil, que tanta coisa destruiu no nosso Brasil, nós não queremos a presença dele em Campinas e nem no Brasil. Isso é uma maldição que já vem há 4 anos destruindo o Brasil. E com ele, o Dário, o Tarcísio, foram seus genocidas, seus vagabundos capitalistas. E quero dizer que pode contar com os metalúrgicos, pode contar com a frente sindical, aonde tiver uma luta contra esse genocida, essa maldição bolsonarista, estaremos juntos. E esses playboys que passam aqui chamando nós de vagabundo, vocês não sabem um terço que o povo da periferia sofre. Playboy criado pela avó. Vão criar vergonha na cara e vão saber o que é política, para ser debatida a política. Tá certo? Firme e a luta continua. Essa manifestação da esquerda, gato pingado, falando um monte de merda, e o povo numa ação solidária, levando alimento e doações para o povo do Rio Grande do Sul. Ali realmente não tem o que fazer Bom mesmo. dia, companheiros E o povo levando doação lá. Enquanto o povo leva doação, esse povo fica aqui, ó, enchendo o saco. Contra o Bolsonaro, chamando ele de genocida. O Bolsonaro não é ladrão, não é mandante de assassinato. O Bolsonaro, ele é patriota. Agora nós estamos com a nação dividida em duas categorias: patriotas e idiotas. Esses são os idiotas. Esses aqui são os idiotas. Idiotas! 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 Vai trabalhar, seus vagabundos! O L tá acabando com o Brasil! Tá destruindo o Brasil, seus palhaços! Seus parracos! Burro! Burro! Na burro! Militonto! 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 Imbecil! Vão trabalhar, vagabundo! Vai trabalhar! Vai trabalhar! Esse cara tá acabando com o país, seus vagabundos! Palhaço! Palhaço, idiota! Palhaço! Vai trabalhar, rapaz! Vai trabalhar, vagabundo! Vai trabalhar! Vai trabalhar! Seus militontos! Vamos fazer crossfit. Fazer crossfit. Você ouviu as boas, né? Espero que vocês nunca passem essa vergonha, jovens. Jamais, hein? Aqui tem educação. Olha só, hein? Os jovens estão vendo como é passar vergonha, hein? Tamo junto. É nóis. Ó, se fosse o Gil Gomes, ele diria mais ou menos assim, ó. Hoje, a nossa nação dividida em dois tipos de povos. Os patriotas e os idiotas. Vergonha pro Guarani, ali vergonha! Ali tá os idiotas. Ali tá os idiotas. Ah, tá abrindo aí pra fazer doação, vai. Tonta. Não, o cara para o carro. Acabou o movimento. Acabou a manifestação. Acabou a manifestação, nós acabamos.
Jumento! Rapaz, você vê o absurdo, né? O absurdo deles gritando, deles... Cara, não enche uma Kombi, né? Não enche uma Kombi. Se você botar uma Kombi ali, você vai botar eles atrás, vai sobrar os dois lugares na frente e estão ali fazendo manifestação. Agora eu vou mostrar para você daqui a pouquinho, dentro do evento, quantos patriotas lá estavam, né? E aonde a Globo foi expulsa, né? Vamos falar sobre isso também. Porque vale a pena a gente mostrar isso aqui, olha só que vergonha, mandando dedo para as pessoas, xingando todo mundo. Olha lá a baixaria, né? A baixaria, olha ali, ô gordinho, baixaria total. Aí gritando, indo para cima dos outros, ó, e aí pronto, já, olha só, já ia arrumar problema, olha só, rapaz, que coisa, né? Vamos ver aí, vamos ver, ó. Já chamei. Sai daí, rapaz. Vai embora, militante. O seu candidato é assassino. Olha só que confusão. Olha a confusão, cara. Mas esperar o quê, né? Esperar de petista é isso, é confusão. É briga, gritaria. O que que tem que eles estão fazendo ali para arrumar confusão com os outros? Né? Olha lá. Ali, tá aí, ó. Tá aí. Pura confusão. E aí foram embora, né? Você vê que é uma. Aí chegou a polícia correndo. Chegou a polícia. Pô. Chegou a polícia, já era, né? Petista foge de polícia. Pô. Petista não aguenta a polícia. Agora vamos lá ver dentro do evento. Vamos lá dentro do evento. Olha só, isso aqui foi dentro do evento. Olha só. Olha isso, pessoal. Globo lixo. A Globo entrou aqui, parece que está sendo vaiada, hein? Globo lixo. Globo lixo, bora lá. Globo lixo sendo vaiado. Vocês sabem, pessoal, que esse é o problema. A Daniela Passa Pano Lima, o babaca do Bonner, eles criaram esse problema. Eles levaram esse problema para dentro da Globo. Que eles se levantaram contra a população e os patriotas começam a fazer um movimento de boicotar. Então, a Globo, ela criou esse problema para eles mesmos, né? Então, uma coisa triste. Vamos lá. Agradecer aqui mais uma vez o apoio da Polícia Militar e também da nossa gloriosa Guarda Municipal de Campinas. Vão embora! Olha isso. Pessoal, lembrando a você que eu não sou favorável a esse tipo de coisa ao repórter, né? Você sabe que eu sou contra essas coisas. Eu não estou dizendo que isso é um crime, eu estou dizendo que eu não o faria, né? Eu acho que o repórter, ele tem todo o direito de fazer a reportagem dele. Eu não acho que o repórter necessariamente ele é de esquerda ou de direita. Muitos podem ser de direita, muitos podem ser de esquerda e fazem a reportagem dele, né? O problema está lá dentro, no cabeção. Então, eu não gosto muito quando não,
quando se impede o trabalhador de fazer o trabalho dele. Né? Eu acho que a vaia é válida, eu acho que chamar globulista é válido, mas eu entendo, né? Eles criaram esse problema contra as pessoas estão com raiva deles, e fica essa guerra que a própria Globo, quando a Daniela passa pano, Lima criou, né? Isso é um problema que eles criaram. Vamos lá, que agora tem que lidar com isso, né? Olha lá. Tiveram que sair, né? Uma salva de palmas para todos os outros. Muito obrigado. Ótimo trabalho, como sempre, do Lisboa, né? O Lisboa é sensacional. E aqui nós temos, ó, mais vídeo. Globo lixo! E ali é o momento que ele sai, né? Aí aqui você tem mais vídeos, né? Pera aí, ó. Bom, como eu falei para você, né? Eu acho que é válido a crítica, é válido chamar a Globo de lixo, né? Totalmente liberdade de expressão. Eu só discordo desse ponto de fazer com que, impedir com que o cara que é o jornalista, ele, o repórter, né? Ele não consiga fazer o trabalho dele. Eu acho que esse é o único problema. Mas fazer o quê? Eles criaram esse problema, eles criaram essa briga e fica difícil a gente agora conter as pessoas com tanta raiva de tudo isso. Aqui nós temos mais um mentiroso, né, da esquerda. Vamos lá, olha só isso aqui. A gente achando que o governo decidiu criar imposto novo para taxar a Shopee, a Shein, o AliExpress, a Alibaba. Então, o Felipe Neto, em um vídeo curto, dizendo que é mentira dos bolsonaristas de que o Lula iria taxar essas empresas. Então ele até mostra, tá tudo ali, ó. Câmara e governo negociam taxa das blusinhas menor de 25%, né? E tá tudo ali, mas ele diz que é mentira, ó. É uma mentira que tá sendo disseminada por articuladores de mentira, de fake news da extrema... da extrema direita. Então é tudo feito por eles. Aí, olha só, vamos lá. Uma das pessoas lá atrás a falar que não era plano desse governo taxar as comprinhas da Shein, da Shopee, porque foi isso que foi passado. O próprio Lula falou há pouquíssimos dias que se o Congresso passasse a lei de taxar as comprinhas de menos de 50 dólares, que ele, Lula, vetaria. Ele até falou, não, porque a minha mulher compra, eu já falei com o Alckmin, porque eu sei que a mulher dele, a filha dele também compram e tudo mais. Normal. Caralho, mano. Mano. O cara, ele acredita que a Janja compra numa porra dessa, mano. Como é que esse cara pode ser tão imbecil, cara? Olha a roupa que a Janja usa. É sapato de milhares, é camisa de... A Janja vai comprar roupa de R$50 na Shopee, rapaz. Porra, pelo amor de Deus, deixa de ser jumento. Mas a inocência, né, pessoal? A inocência do esquerdista... É uma coisa. Então quer dizer que não vai taxar porque a própria esposa do Lula, a esposa do Alckmin, compra também. Eu vou até voltar para você ouvir, para não dizer que eu tô falando merda. Olha só. Comprinhas de menos de 50 dólares que ele, Lula, vetaria. Ele até falou, não, porque a minha mulher compra, eu já falei com o Alckmin, porque eu sei que a mulher dele, a filha dele também compram e tudo mais. Normalmente essas compras são de bugigangas, que não atrapalham o comércio brasileiro. Agora o Congresso votou e passou na Câmara a taxação de 20%. E o governo apoiou. Aí eu fico com que cara? Ô Lula? Eu fico com qual cara, Lula? Você fica com a cara que você sempre teve. A cara do mentiroso, né? Continua sendo mentiroso. O bom do mentiroso é que o mentiroso vai sempre continuar sendo mentiroso, não muda nada, né? Não tem expectativa nenhuma.
Mas é uma coisa ridícula. Quer dizer, é aquela coisa. Então, esse é o ponto. Antes, aquilo ali seria um fake news. Se você falasse que o Lula queria taxar as pessoas, as roupinhas de 50 dólares, etc. e tal, você era taxado como mentiroso. Mas isso era verdade. Lembra que éramos taxados de mentiroso se você falasse que o Lula era amigo do Ortega? Você é chamado de mentiroso se você falasse que Lula ele era pró-aborto? Você chamava aquele mentiroso que Lula era pró-libertação das drogas? Tudo isso foi provado verdade. Mas lá atrás era mentira. Então esse que é o problema que nós vivemos hoje. É que cadê a verdade? Cadê a mentira? Quem é que decide o que é verdade e o que é mentira? Né? E a Globo está aí. De tanto mentir, agora o povo tem um ódio da Globo. Né? Um povo específico, que é o povo patriota, não gosta da Globo. A Globo não é bem-vinda onde eles estão. Então eles criaram esse problema para eles mesmos. Então tá isso aí, galera. Deus abençoe todos vocês. Não esqueça de assistir o nosso vídeo todos os dias, às 6 da manhã, que é 22 minutos com o Fábio. Na verdade, o vídeo começa às 6h05. 6 horas começa a vinheta, para esperar para que o YouTube venha notificar as pessoas. Às 6h05 começamos, e são 22 minutos com o Fábio. E hoje nós falamos sobre o impeachment do Lula, as probabilidades do impeachment do Lula, tá? Deus abençoe a todos. Assiste lá se você não assistiu ainda. Tchau, tchau.